Agora sim. Oi, segura aqui rapidinho. Valeu. Aí, essa bike é de alguém? Não? Aí, amigo, essa bike é sua? Não tem crocado. Alguém tem uma caneta? Tem caneta aí? Tá todo mundo bem? Tudo legal? Oi! Você é aquele aranha do YouTube, não é? Me chama de Homem-Aranha! Tá bem, Homem-Aranha? Dá um mortal aí! Nada mal! Ô, garotão! Não rouba carro, não! O carro é meu, idiota! Ei! Desliga isso! Eu só tava... Diz pra ele que o carro não, é meu! Oh.